When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. Oh, darling, darling, stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, and the mountain should crumble to the sea, I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stand by me. Oh, darling, darling, stand by me. Wherever you're in trouble, just stand by me. Olá, boa tarde. Estamos no ar para fazer mais um Sábado Maior para você. Muito obrigado pela sua audiência. A gente começa o programa em boa companhia musical aqui com Janela Lateral. Obrigado, meninos, obrigado por vocês estarem aqui ajudando a gente a levar boa música e fazer um programa de entretenimento, um programa bem bacana para você hoje. Então, a partir de agora, vamos fazer aquela conexão. A gente já faz há 21 anos isso. Vai ligando para a amiga, liga para o amigo, diga que nós já estamos no ar em alto astral para levar o melhor do entretenimento para você. A partir de agora, até 3h15 da tarde, a gente vai levar alegria para você. Boa música, matérias maravilhosas. Tem Na Cama com Mariano, tem Gente de Expressão, tem entrevista com gente bonita e muito mais para você. Olha, mas eu começo o programa aqui mostrando minha roupa. Eu não vou entrar na tua casa de qualquer jeito, né? Então, olha aqui, eu estou vestido pela Bans. Olha aqui, essa loja que veste os homens elegantes. Aliás, lá também tem roupa para mulher. Você pode ir lá também, que fica lá no Teresina Shop. E agora 50%. Lá está tendo uma promoção maravilhosa de 50%. Você pode ir para lá também e você ficar bem bacana, bem vestido, porque vale a pena. Tudo 50% vai ser uma delícia mesmo, de verdade. E você, tudo que acontece aqui, as maravilhas de matérias que a gente faz, os melhores momentos, a gente tem o quê? Nós encontramos um Face do Sábado Maior, que é a fanpage do Sábado Maior. Você encontra tudo mesmo. Vai botando aí, você vai vendo entrevistas, você vai vendo os melhores momentos. E muito bacana mesmo, porque acontece durante a semana que você viu aqui. Você vai acompanhando aí no nosso, na fanpage do Sábado Maior. E também tudo aqui nos bastidores, nossas fotos, né? A gente está bem conectado, tem o nosso... Instagram, apresentador Mariano. Tu vai entrando, me acompanha, vai me seguindo, que vai valer a pena. Este é o Sábado Maior em ritmo de... Hoje é 1º de outubro, hoje é o dia do idoso. O idoso, todos nós vamos chegar lá, não é verdade? Feliz de quem fica idoso, porque quem fica idoso é porque ainda não foi embora. Não é verdade? As pessoas têm um preconceito com essa história de ficar velho, que não existe isso. Aliás, a velhice é sabedoria. Nos países, né, da Ásia,
né? No Japão, na China, as pessoas que são idosas são tão bem cuidadas e são como se fossem assim, como se fossem uns anjos para todos nós. E a gente vai conversar sobre isso hoje. Hoje é o Dia do Idoso. Aliás, a gente tem feito isso aqui no programa, falando sobre Alzheimer, falando sobre... Porque a gente tem que dar muita informação, tudo isso, e é muito legal mesmo. Mas olha, eu começo também o programa aqui, mostrando aqui, olha aqui, a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Outubro é o mês de Nossa Senhora Aparecida. Ela é a padroeira do Brasil. Aí eu trouxe em várias versões, porque o que eu ganho de imagem de santo, vocês não têm imagina que todas essas eu ganhei. As pessoas mandam para mim, sabe, que eu sou muito devoto. E eu faço isso aqui porque é muito legal a gente mostrar para vocês, entrar na casa de vocês, já falando sobre isso, porque é muito legal, porque o mundo precisa orar. Não importa qual seja a tua religião, de maneira nenhuma. O importante é que você tenha Deus no coração e o negócio vai mesmo. Não é isso? Não é verdade? Olha, eu estou muito feliz de você aqui comigo. Você é psicóloga, nós vamos falar sobre o Dia do Idoso, não é verdade? O Dia do Idoso é importante que a gente fale. Hoje é o Dia do Idoso, hoje é sábado, não é isso? A gente vai, a partir de agora, ter uma conversa, porque é muito importante. E a gente tem trazido pessoas profissionais de diversas áreas para conversar com a gente, para levar informação, porque não basta só fazer um programa de entretenimento. A informação é necessária e precisa, né? Você é psicóloga e você vai conversar com a gente e dizer como é que funciona, como é que é, o que que... Não é verdade? Isso é muito legal. Inclusive, eu quero que você comece dizendo para mim o seguinte. Eu pensava, o Dia do Idoso era 27 de setembro. Mudou por quê? Obrigada pelo convite de poder ter esse espaço e conversar sobre uma temática que, infelizmente, ainda é vista de uma maneira muito negativa e preconceituosa. E as pessoas, né, têm muito preconceito, né? Eu não diria nem preconceito. Eu acho que, na verdade, as pessoas têm uma visão negativa do idoso. É verdade? É, porque assim, quando a gente fala em idoso, a primeira ideia que já vem é a questão do velho, do antigo, do que não se pode renovar, de não ter mais possibilidades, né? E aí... Que acabou tudo, que ali parou e que não tem mais... Não pensa em continuar a viver. Não é? Justamente. Sim. E aí a gente se encontra em uma sociedade em que tudo é pro agora, que se valoriza o novo, que se valoriza o jovem, né? E esse idoso? Onde é que esse idoso fica? E nós... A própria Organização Mundial de Saúde fez várias pesquisas que indicam que em 2050 tem projeções que a maioria da população vai ser idosa. Sim. Né? Então, nós temos que estar preparados para acolher esses idosos, né? Tanto em questão de políticas públicas, a própria sociedade, a família, que não é fácil conviver com idoso, né? Primeiro por conta das questões, algumas cognitivas mesmo, né? Sim. E o próprio envelhecimento é um processo muito difícil, mas pelo fato de ser difícil não quer dizer que seja negativo e ruim. Eu acho que a gente tem que cuidar muito bem dos nossos idosos, porque todos nós vamos chegar lá, ficaremos também, e eles fazem... Na verdade, a gente aprende tanto com eles. Eu convivo com tanta gente bem idosa e eu aprendo tanto com eles. É tão gostoso conversar com eles. Você vai continuar aqui com a gente vai continuar conversando, mas eu vou te mostrar uma matéria de um exemplo de uma senhora de idade. Uma senhora que é fantástica, que tem vontade e que está aí e que é muito legal. Esse é um exemplo de vida. Vamos acompanhar? Você vai adorar ver essa matéria. Confira com a gente. Ela tem 77 anos, é maranhense e podemos dizer assim, a idosa queridinha de alguns vestibulares e do Enem. Símbolo do esforço de quem começou a vida plantando e colhendo. Eu morava com meus pais, meus irmãos, trabalhava, colhia, era arroz, era milho, era feijão, essas coisas, assim, mandioca, muita farinhada, sabe? Tinha muita criação miúda, então tudo era isso que a gente fazia. Né? Quando eu saí da roça, eu já tinha 22 anos, passei a morar na cidade, fui trabalhar em carro de família, naquele tempo ninguém dava valor a ninguém, e os colégios também eram mais difíceis. Eu vim estudar mesmo quando eu já estava próximo já de me aposentar, foi quando eu vim ter tempo de estudar. Dona Osmarina já tentou entrar na universidade 7 vezes. 7? Ela me corrige. 8ª? É. Está escrevendo aqui 8. Mas não vou desistir.
dificuldades, por que não passou até agora? Sabe aquela música? Pois é, a melhor idade também tem dificuldade com as exatas. Dona Osmarina gosta mesmo é de geografia. Da última vez, ela disse que quase passou. Sempre sorrindo, fala que um sonho já foi realizado. Tem um computador para estudar. Então não tem motivo para desistir, mesmo diante de um problema de saúde. A guerreira vai continuar lutando. Não importa o tempo, não importa. Eu tô com uma coisa na minha cabeça, como é que o médico chamou? Me esqueci, uma lesão. O senhor disse para mim. Lesão na cabeça. Então eu fui no médico duas vezes, mas parece que a gente fala grego para eles. Porque um passou um remédio para caspa. Nem cabelo eu tenho, ele passou remédio para caspa. A outra me procurou, qual é a sua idade? Eu falei, ah, mas isso é assim mesmo. Quando tu tiver a minha idade, tu já quer que tu bote dentro do caixão, no buraco? Se antes ela não tinha oportunidades, hoje busca as mais diversas alternativas. A tradicional sala de aula, revisões para o Enem e aulas por mediação tecnológica. O importante é estar em dia com os estudos. Além de ser um exemplo de quem pode, mesmo diante das dificuldades, é uma pessoa muito generosa e cheia de amor para dar. Você não pode parar, não. Se parar, encói, minha filha. Olha, a gente vê essa senhorinha aí, linda de viver, com cabelinho branco. Não é, Cláudia? A gente fica com muito... A gente diz assim, meu Deus, a gente é capaz de tudo. É só querer, né? E assim, esse é um maravilhoso exemplo. Sim. Da nova perspectiva desse idoso. Uhum. Né? Esse idoso que, com a melhoria na qualidade de vida das pessoas, aumenta a expectativa de vida. Né? Então, antigamente, nossos avós... Nossos pais, sim, né? Viviam o quê? Com 50? Era velho. 40? Era velho, né? Sim, era velho. Então não tinha... Pessoa com 45 anos era velho. Não tinha perspectiva. É verdade. Então hoje, com 60 anos de idade, a gente encontra com pessoas estudando, com vontade ainda de estudar, de realizar um sonho, né? Então as pessoas têm mais possibilidade hoje em dia. E o idoso não foge a essa regra. Exatamente. Né? A gente vê a historinha dessa senhorinha aí e é muito legal, é muito bonito o que ela fala, o que ela pretende na vida. Isso é muito interessante. Mas me conta, como é que está o idoso de hoje? O idoso de hoje, ele é diferente do idoso da época da minha mãe e da minha avó. Evidentemente que é muito diferente. Isso, né? É diferente por conta, né, dessa, como eu tinha dito. Então, as pessoas hoje têm mais qualidade de vida, ela tem mais acesso à educação, à informação. Então, elas têm uma possibilidade de ter uma sobrevida melhor e com mais qualidade, né? E aí, por isso que esse idoso de hoje, ela é diferente. É um idoso que tem perspectiva de crescimento, é um idoso que, com 60 anos de idade, numa aposentadoria, se vê ingressando em um novo curso, exercendo uma nova profissão. Então, o idoso de hoje tem muito esse perfil. E ele, né, procura viver mesmo dentro do contexto da vida moderna. Isso é muito importante, não é verdade? É, e aí tem um exemplo interessante que eu achei. E eu começaria... aliás, queria perguntar para a banda... Sim, os meninos. O que é que vocês acham sobre o que é ser idoso? Em uma palavra, rapidamente. Aí um de vocês vão responder aí. Cada um diz. O quê? Nem? Eu considero uma palavra para mim. O que é ser idoso para você, em uma palavra? Eu acho que sabedoria seria essa. Sabedoria. Nós comentamos outra também. Eu acho que cansaço. Cansaço. Cansaço, é? Eu acho que a pessoa idosa, ela sente um pouco do cansaço. E você? Experiência. Experiência. Olha, e olha aí. Cansaço, experiência, né? E sabedoria. Sabedoria. Né? E cansaço a gente tem independente da idade, né? Não necessariamente tem só o idoso se cansa, né? Mas a gente vê o quê? De três pessoas que perguntamos sobre o que é ser idoso, cada um tem opinião e duas trouxeram uma opinião positiva, né? Sobre o que é ser idoso. E aí o colega trouxe a questão do cansaço, mas que é inerente a todo ser humano, independente da idade.
Claro que o idoso, por questões de limitações físicas, motoras, eles têm mais dificuldade realmente. Mas é como falei, isso não impede, não é um fator que a gente pode determiná-lo como impotente ou como incapaz. Sim, né? Sim. Eu acredito que hoje a gente tem que ver o idoso como um ser humano com potencialidades, né? E com capacidades, mas dentro das limitações deles. Beleza. Né? Seja cognitiva, emocional ou motora. Isso é muito legal, porque a gente está falando aqui de um fato real, que a população brasileira está envelhecendo, né? Está envelhecendo e envelhecendo rápido, não é verdade? Está envelhecendo e a gente hoje que é o dia do idoso, nós estamos aqui conversando com uma profissional, né? E a gente é muito importante porque a gente leva esses assuntos para a sua casa, para depois, amanhã no domingo, vocês debater e conversar na hora do almoço. Né? É muito legal conversar sobre isso. Isso é gostoso e eu acho que a sociedade precisa disso. A gente precisa desmistificar vários conteúdos, não só a questão do idoso. E é muito importante que a gente faça tudo isso e que a gente traga essas informações para levar para você hoje, na hora do almoço, tá almoçando com a família, no jantar, final de semana, amanhã, no domingo, vai discutir. E a gente, é muito importante que a gente discuta esses assuntos, que é prioridade sempre. Eu quero agradecer a você por ter vindo, é uma alegria muito grande e venha sempre. Essa semana foi seu aniversário, na última quinta-feira, parabéns. Você Obrigada. É uma bela mulher, viu? Obrigada. Que agradeço a oportunidade. Beijo no teu coração. Viu? Obrigada. Parabéns. Olha, a gente vai aos comerciais com janela lateral, que eu adoro, que eu sou fã de paixão. No próximo bloco a gente vai ter Na Cama com Mariano. Vocês querem ir pra cama comigo? Vamos lá. Na hora você vai também? Ai, meu Deus. Mas eu fico tão feliz, todo mundo quer ir pra cama. É muito legal. Vai ter Na Cama com Mariano, a gente vai fazer o Gente de Expressão também hoje. Hoje vai ser muito legal. Tem muita coisa boa pra gente mostrar pra você. É assim que funciona o Sábado Maior. A gente volta já mesmo. Não muda de canal, não. Se tu mudar, tu vai se arrepender tanto. Porque aqui é que é a alegria da televisão do Piauí. É aqui na TV Antena 10. A gente volta já. Vamos lá, meninos. Sha-la-la-la. La da la da la da lo, sha da la da la, la da la da la da lo, sha da la da la, la da la da la da lo, sha da la da la, la da la da la da lo. Hoje eu tive medo de acordar de um sonho lindo. Garantir, reter, guardar essa esperança. Ando em paraísos, descaminhos, precipícios. Ao teu lado eu vejo que ainda sou uma criança. Sensível demais, eu sou um alguém que chora por qualquer lembrança de nós dois. Sensível demais, você me deixou e agora como dominar as emoções? Quando vem à tona todo o amor que está por dentro, chamo por teu nome em transmissão de pensamento. Longe a tua casa, vejo a luz do quarto acesa. Não tem nada quando vaza que segure essa represa. Sensível demais, eu sou um alguém que chora por qualquer lembrança de nós dois. Sensível demais, você me deixou e agora como dominar as emoções? Sensível demais, eu sou um alguém.